E fala galera, Danilo Joker aqui. Hoje vamos estar correndo aí com a Ferrari 458 Spider, velho. A bichinha corre, acabou de passar um policial aqui do meu lado. A milhão, tá atrás de alguém. Vamos iniciar aí a corrida. Essa bichinha aqui no Brasil ela tá em volta de uns 2 milhões, se eu não me engano. É muito cara, velho, mas também é linda. E corre, meu. Já, ó, deixei os caras começar. Larguei em último. Olha, olha que isso, polícia. Que é isso? Galera, chega mais de rolê comigo. Vamos de rolê agora, hein? Vamos brincar aqui. Aperto o cinto. Eita! Aí é pra me fo. Se fode sozinho aí, parceiro. No level não, pô. Caralho, quer me arrastar? Vamos, pega então aqui, ó. Foge ou não foge? Foge ou não foge? É, meu irmão, aqui foge. Pega aqui, aqui é piloto de fuga, maluco, porra. Cara que roubou muito carro no GTA já, cara. Porra. Que é piloto de. Oh, que isso, trota? Que isso? É assim? Tanto, ó. Vai pra lá. Vai pra lá. Entra na meu lado aqui, pô. Nossa, esse cara tá correndo muito também, hein? Rodou, rodou, rodou. Caraca, meu. É ruim, hein? É ruim que eu vou perder essa corrida. Vem aí, quero pegar o estéreo agora, malandro. O cara já tá bom aqui. É, estéreo aí, pra quem não conhece, acessa lá o canal dele, galera da live. Estéreo manja, maluco. O cara é foda no volante. Mas eu já tô ficando melhor, hein, estéreo. Se liga. É, meu trota. Corridinha marota aí. Eita, fudeu. A perseguição. Vamos dar fuga, vamos dar fuga. Eita! Tá chovendo, maluco. Tá chovendo por isso aqui. Partiu. Fui. É ruim, hein? É ruim. O cara é bom aqui, meu. Eita, porra, tem até helicóptero agora. Pega nós aqui, pega, meu irmão. Passa direto. Eita porra. Malandro, tá infestado de polícia aqui. Opa! Vou ficar aqui na tocaia aqui só acelerando. Botando acelerando aqui, ó. Ó, ó que beleza. Valeu, persegui. Eita, perseguição retomada, mano. É ruim, vou ter que dar fuga mesmo, velho. É. Já era. Não vai pegar não, hoje não.
Sai fora, maluco. Não quero correr com tu agora, não. Tô dando fuga, porra. Fudeu, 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 fudeu. Malandro. Simbora, simbora, simbora que eu... Cadê minha casa, trota? Ah, fudeu, fui preso. Fui preso, nego. Fui em cana. Ai, galerinha. Valeu mesmo aí. Quem viu o vídeo até o final, brigadão. Deixa aquele like maroto. Se inscreve no canal para estar assistindo os próximos vídeos. Deixa um like. Compartilha com os amigos. Comenta aí o que achou dessa gameplay. Se quiser mais de outros jogos, deixa no comentário. E até a próxima. Tchau.